Meu muito bom dia a você, internauta, que está acompanhando mais uma entrevista com os pré-candidatos à presidência da República aqui no Metrópolis. Hoje a gente recebe o pré-candidato ao Planalto pelo PSD, Guilherme Afife Domingos. Muito bem-vindo aqui, eu no estúdio, Caio Barbieri, editor de Brasil, Lúcio Lambranho. Vamos conversar um pouquinho agora. Bom dia, muito bem-vindo aqui ao Metrópolis. A gente Bom acordou dia. hoje com a notícia de que o PSD estaria realmente disposto a seguir o caminho com o presidente, o candidato à presidência, Geraldo Alckmin. Como que o senhor recebeu essa notícia? Bom, recebi pelo celular, né? Bom, bom dia Bom a dia, todos. É um presidente. grande prazer poder participar desse encontro. Não, e essa notícia é uma típica notícia colocada pelos articuladores do Alckmin. Estão com imensa dificuldade de conseguir outros partidos. Então, eles têm que anunciar alguma coisa antecipada. Só que qualquer decisão, ela passa pela convenção dos partidos. E na convenção, eu sou dissidente. Portanto, eu estou colocando o meu nome, porque eu acho que o partido tem que disputar com marca própria, como dizia o velho Leonel Brizola. Time que não disputa campeonato não vai ter nunca torcida. Então, nós temos que ter militância dentro das ideias e não terceirizar, simplesmente ceder o seu tempo de televisão para um outro candidato de outro partido e que nós vamos ter que, em campanha, ficar explicando coisa que não é nossa. Então, a sua pré-candidatura está mantida até as Está convenções? mantida até a convenção. Como é que o senhor pretende fazer com que os integrantes do seu partido votem no senhor e confirmem a sua candidatura? O ex-prefeito Gilberto Kassab tem divergido do senhor, né? Também tem Sim. apoiado esse alinhamento ao PSDB, né? É a visão pragmática que ele tem. Agora, pragmatismo em excesso não é bom. E nós temos que lembrar o seguinte: quando você entra numa campanha dessa, uma coisa é a formação do arranjo político local, né? Então, aqui para o governo de Brasília, você tem uma lógica em termos dos partidos, dos grupos, e principalmente a formação do que nós chamamos o chapão, porque essa é a última eleição que tem a coligação proporcional, né? Uma fusão entre partidos. Na próxima eleição não vai ter mais, você tem que ter candidatos puros. Mas então, nessa ocasião, todos se articularam para fazer, na base, um melhor arranjo possível em termos de eleição parlamentar. Só que tem uma lógica: o que acontece na disputa da base não é a mesma do que vai acontecer na disputa presidencial. A disputa presidencial, ela vai acontecer a partir do eleitor diretamente decidindo. Ele não quer intermediário. Já no estado, ele vai ter o governador, o senador, então ele tem os conhecimentos locais, os deputados. No nacional, o povo quer votar diretamente. E aí é muito importante você ter um candidato, porque é o candidato cujo número e a bandeira vai ajudar os próprios parlamentares na sua eleição, porque o número manda muito. O senhor acredita, então, que a sua candidatura fortalece o partido e que se consiga um número maior de parlamentares no Congresso? Sim, porque tem bandeira, e bandeira da fundação do partido. Eu sou fundador do partido, sou presidente da fundação do partido que formula a doutrina do partido. Nós temos coisas muito importantes colocadas lá e que nós temos que defender. E à medida que você faça uma fusão, você simplesmente desaparece. O senhor acha que vai conseguir convencer os filiados do PSD a realmente acreditarem na sua candidatura? Isso eu vou saber depois da convenção. Ou seja, eu estou fazendo um trabalho diretamente com eles. Ontem, por exemplo, eu estava em Goiânia. E as dificuldades é exatamente o arranjo local. Até porque em Goiânia, lá em Goiás, o PSDB, né, está no governo e é aliado ao PSD. Em São Paulo, eles estão fazendo aliança com o Dória, que é do PSDB. Em Minas, eles estão fazendo aliança com a Anastasia, tá certo? Então é PSDB. Mas na Bahia é com PT. No Rio Grande do Sul é com PMDB. Portanto, cada praça tem a sua característica em termos da cultura local. Mas o nacional, você tem que ter personalidade própria. E o candidato que estão optando, pelo qual estão optando, não tem um desempenho lá
importante. Pelo contrário, está com imensa dificuldade de vencer em São Paulo. Acho que o povo enjoou. É que nem aquela história do docinho de coco, né? Enjoei de você. E o senhor foi vice-governador do próprio Geraldo Alckmin em São Paulo? Fui dentro de um arranjo político. Na ocasião, eu ia para o Senado, aí fizeram um grande apelo para eu abrir mão do Senado para o ex-governador Orestes Quercia, que fazia parte da coligação. E eu, como disciplinado partidário, abri mão e fui para vice-governança. E quando assumi a vice-governança, o Kassab resolveu fundar, por uma questão de um racha dentro do DEM, fundar o PSD. Ele me pediu, me acompanhe, é muito importante você me acompanhar. E nós temos uma ligação histórica, né? Quer dizer, o Kassab nasceu na política pelas minhas mãos. Então eu falei, tudo bem, eu vou. E aí o que nós ganhamos com essa atitude foi a demissão, porque eu, como vice-governador, fui nomeado secretário do desenvolvimento. E o Alckmin foi e me demitiu. E depois começou a me perseguir querendo caçar o meu mandato. E aí que eu vim para ser ministro da micro e pequena empresa, porque eu queria trabalhar, e lá eu não fazia nada. E a minha bandeira de vida é a bandeira dos pequenos. Então, eu fui em frente, assumi o Ministério da Micro e Pequena Empresa, né, no governo Dilma, em função da minha bandeira, na cota pessoal de escolha dela. E aí sempre perseguido por eles. E agora, tão candidamente se volta para olhar um no olho do outro. Isso não é política, não é política. É, o senhor falou da presidente Dilma, e o senhor foi tido durante o governo como um fiel conselheiro da ex-presidente. Como é que o senhor vê a candidatura dela ao Senado? Olha, eu fui escolhido... Por Minas Gerais, né? Eu fui escolhido para exatamente cumprir o papel da bandeira da minha vida. Né? Eu estive presente em toda, nos últimos 40 anos, eu sou um dos grandes formuladores da política de tratamento diferenciado aos micro e pequenos. E quando o desejo dela era criar um ministério pela importância do segmento, ela me convidou. Você não gostaria de assumir esse ministério? Então eu assumi para executar a política da micro e da pequena empresa. E avançamos muito, porque ela foi muito fiel dentro desse apoio. Sobre os outros assuntos de governo, eu não era conselheiro. Eu era conselheiro para a micro e pequena empresa. Entendi. Agora, o PSB, o partido qual o senhor fundou, ajudou a fundar, ele já participou de gestões tucanas, já participou de gestões petistas. Qual é os pontos que convergem e que divergem dessas duas polaridades? Olha, dentro do aspecto da micro e pequena empresa, não existe muita divergência. Até porque eu quero chamar a atenção que todas as votações acontecidas no Congresso Nacional, nós tiramos por unanimidade. Inclusive antes de ontem. Uhum. Aquelas empresas que foram excluídas do Simples porque não pagaram tributos, elas voltaram, o Congresso voltou por unanimidade. Uhum. Então, esse aspecto, como eu sou especialista na questão, né, faz com que as coisas fluam independente da ação de partido. Se há um consenso no Brasil, é a política dos pequenos. O senhor acha que essa política dos pequenos e médios negócios, ela consegue combater o desemprego atual no Brasil? Qual seria a sua proposta, caso eleito? O problema do emprego é muito sério. É muito sério. Perfeito. É muito sério porque você tem o desemprego conjuntural, que depende da conjuntura, e o desemprego estrutural, que é a revolução tecnológica. Ela gera desemprego, sim. Ela muda o perfil do emprego ou do trabalho. Então, você veja que as grandes empresas que têm acesso a financiamentos, ao crédito, e que investem em inovação tecnológica, nos últimos 10 anos, elas fecharam 1.400.000 vagas. Enquanto as pequenas empresas, nos últimos 10 anos, criaram 11 milhões de vagas. Portanto, quem tem sido responsável pela geração de emprego e renda é o universo de 98% das empresas brasileiras, composto de micro,
pequenas e médias. Portanto, a micro, pequena e média é que carrega o Brasil nas costas. Só que na política pública ela não é nem considerada, porque nós só vivemos para os grandes. A visão de quem comanda a economia no Brasil é a visão fiscal e monetária, principalmente voltada aos bancos. Com esta bruta crise, quem mais ganhou dinheiro foi o sistema financeiro. Durante a sua gestão no Ministério da Micro e Pequena Empresa, o senhor comprou uma briga com a Receita Federal, a questão dos embates por conta da desburocratização do fechamento de empresas, enfim. O senhor presidente da República, como que o senhor vai apaziguar dois órgãos tão importantes? Não, veja, eu tenho um embate doutrinário, nunca é pessoal. Eu gosto muito do Rashid, inclusive, e eu falo para ele, você está cumprindo o teu papel e eu cumprindo o meu, né? Tanto é que ele apela a nós, hoje a Receita não tem dinheiro, você acredita nisso, com esse negócio do teto, para poder desenvolver os programas de diminuição de obrigações acessórias. Então, eles me chamaram, e o Sebrae não pode investir perfeitamente, nós estamos investindo, o Sebrae, né, 200 milhões de reais nos programas para facilitar a vida do contribuinte. Então, por exemplo, o E-Social, que entrou agora, os recursos foram o Sebrae que colocou. Nota fiscal eletrônica, que visa diminuir essa burocracia, nós que colocamos. Mas eu falo para ele, não adianta querer vir com aumento de imposto, porque aí nós vamos brigar e feio. Uhum. Nós temos que cortar a despesa, porque a hora que você aumenta imposto, você sanciona o desperdício público que se faz com o dinheiro do contribuinte. Presidente, o que mudou no Brasil desde 89, quando o senhor cunhou aquele bordão, juntos chegaremos lá? Nós chegamos em algum lugar? O Brasil mudou desde então? A nação mudou muito. O Estado não mudou nada. Isso é duro constatar em 30 anos, quase 30 anos. Veja por que a nação mudou. A nação ela continuou o seu curso, né, independente de governo. E eu dizia na época, na campanha, nós produzimos 50 milhões de toneladas de grão hoje. Dentro de 25 anos, no ritmo que vai, a nação vai produzir mais de 200 milhões de toneladas de grão. Resultado, esse ano, nós batemos 245 milhões de toneladas de grão produzido, colocando o Brasil no top dos países do mundo em termos dessa produção. Só que continua tendo estrada onde não tem produção. Produção onde não tem estrada. O caos do sistema de transporte que deu a revolta dos caminhoneiros. As estradas todas com grandes panelas. Por que eles reclamam? Que se ele estoura um pneu numa panela, todo o custo do frete ou o lucro, o resultado vai-se embora por falta de infraestrutura. Então, o Estado não acompanhou o crescimento da nação. E o grande choque hoje é entre nação e Estado. Uma nação que pede passagem para o Estado não atrapalhar o seu trabalho de desenvolvimento. Eu não acho que o Brasil, falando em economia, está muito dependente das commodities agrícolas. O senhor disse que houve esse crescimento expressivo, mas o senhor não acha que a gente deveria diversificar a nossa economia de alguma maneira? Não, sempre é importante você, mais do que diversificar, agregar valor, né? Em vez de você exportar o produto, matéria-prima pura, você transforma, né, para poder agregar valor, agregar emprego. O Brasil é solo e subsolo, né? O Brasil é agricultura e agronegócio e mineração. Nós não temos concorrente no mundo sobre isso. Aliás, o mundo é dependente das nossas commodities. Hoje nós temos um papel fundamental no mundo na produção de alimentos. Por isso que fala que o Brasil é o celeiro do mundo, e é, né? Nós somos hoje campeões de produtividade dentro da fazenda. Da porta para fora é um desastre. Assim mesmo nós competimos no mercado internacional. Com carga tributária, com falta de infraestrutura, assim mesmo esse motor vai levando o país. Nós temos que ter, lógico, a transformação
para poder exportar o produto com valor agregado. Na mineração é a mesma coisa. Em vez de exportar minério de ferro, nós vamos exportar o aço, né, já elaborado. Então, dentro deste princípio, nós temos que voltar a nossa visão em cima das nossas características, onde nós não temos competidor no mercado internacional. Porque enquanto o mundo para no hemisfério norte 180 dias por ano, nós trabalhamos 365 dias por ano, graças a esse clima maravilhoso que nós temos. A visão empresarial do senhor é conhecida, mas eu queria tocar um ponto ideológico, digamos assim, pautas ideológicas. O senhor é a favor da escola sem partido, por exemplo? Olha, nós estamos com uma série de discussões sobre coisas que não têm grande importância. O que eu sou a favor é de uma escola que eduque e vira emprego, vira trabalho. Nós temos que ter uma escola, principalmente de segundo grau, nas mãos dos municípios, para fazer uma educação a partir da sua realidade local. O resto é discussão ideológica que não enche barriga. Nós temos que melhorar muito a nossa qualidade de ensino, principalmente da minha época, que se chamava do segundo grau, né? Que é exatamente você ter o ensino profissionalizante antes de chegar na universidade, exatamente para que esse jovem tenha uma noção do que é o mundo real, daquilo que ele vai ter que enfrentar na concorrência do próprio mercado de trabalho. O resto eu acho que... Eu acho que é uma discussão desnecessária, então. Absolutamente não. Uhum. Nós temos coisa muito mais importante para discutir dentro da nossa educação. E, aliás, o povo exige isso. Uhum. Ele quer uma educação, porque educação e saúde é igualdade de oportunidades. E aqui nós não temos igualdade de oportunidade, porque nós temos um fosso muito grande entre a educação pública e a educação privada, entre a saúde pública e a saúde privada. Mas essa polarização, principalmente entre Lula e Bolsonaro, isso tem refletido nas discussões do Congresso, na campanha política, enfim, em todos os aspectos. O senhor acha que vai ter um momento que vai ter que se posicionar em relação a um lado? Olha, eu vou dizer uma coisa a você. O que o Brasil hoje precisa é conciliação, não é radicalização. A radicalização não constrói. Quem for eleito na radicalização deixa a outra metade totalmente contra. Nós temos que ter alguém que possa conversar com os dois lados, porque a radicalização não nos leva a lugar nenhum. O senhor se enxerga nesse cargo, nesse papel? Olha, eu transito por todas as áreas, sim. Os respeito e sou respeitado, né? Então, eu acho que é muito importante você ter este conciliador, né, que permita a todos, colocando as suas ideias, absorvê-las. Aliás, eu tive uma vivência quando estive num governo que era do próprio PT, que eu sempre falo para eles, é muito importante a gente sempre conversar com quem tem ideias diferentes das nossas, porque a gente aprende mais com quem pensa diferente do que quem pensa igual. Então, isso é uma relação de troca que é muito importante. E eu vejo que essa relação de troca, dessa visão mais à esquerda, com a visão social e com a visão do que dizem direita ou liberal, que é a visão da eficácia, só que a bandeira do liberal hoje tem um forte conteúdo social. E a pequena empresa é um dos grandes fatores. Eu sou o criador do MEI, microempreendedor individual, que foi o xodó da presidente Dilma e do Lula, né? Fui eu que entreguei ao presidente do Lula a ideia. Veja o que aconteceu, já são 8 milhões de pessoas formalizadas, 500 mil oriundas do Bolsa Família, que se tornaram empreendedores individuais, através do quê? Do Pronatec, dos cursos de formação, e que ensejaram a oportunidade deles trabalharem por conta própria e de serem patrões de si mesmo, que é o grande sonho de todo trabalhador. Voltando a esses temas mais polêmicos, como descriminalização das drogas e a comunidade LGBT, como é que o senhor se posiciona? Porque há um debate sobre isso, né? Inclusive com os presidenciáveis. Sim, eu acho absolutamente hoje absorvido pela sociedade
as teses da comunidade LGBT. Até porque, pelo SEBRAE, eu fui procurado até pela minha amiga Marta Suplicy, com o grupo LGBT, sobre a economia da atividade do LGBT. O Pink Money, né? É? O Pink Money, que sim, chama. Sim, exatamente. Que é uma coisa importante na economia, de alto poder aquisitivo, de investimento, tá? De nós fazermos exatamente uma pesquisa com respeito a isso para ser absorvido pela sociedade. Isso é uma coisa que a sociedade aceita. Agora, o que não pode ficar é essa politização de gênero. Isso não funciona. Sobre descriminalização das drogas, eu sou contra. Eu sou contra. Lógico, você tem que diferenciar o viciado do traficante, né? Porém, nós estamos hoje com um morticídio violento, né? E quem é que está morrendo? Jovem. Jovem de periferia, que é jogado na violência urbana. E eu tenho uma tese que ela é aceita pela sociedade. Nós cometemos um grande erro quando fizemos a alteração na Constituição de passar a idade mínima de trabalho de 14 para 16 anos. Então a Constituição diz, é proibido todo e qualquer trabalho a menores de 16 anos, com exceção do aprendiz a partir dos 14 anos. Tudo bem. Só que esse aprendiz, a partir dos 14 anos, a lei que regulamentou, ela disse que as grandes empresas teriam que contratar obrigatoriamente 5% dos seus quadros em aprendizes, né? Com regras determinadas e tudo. E se esqueceu que as grandes empresas correspondem a só 2% do universo. 98% é de micro e pequena empresa. E não se falou nada em termos de incentivar a contratação de menores como aprendizes a partir de 14 anos para a micro e a pequena empresa. Isso permitiria que o jovem trabalhasse mais perto de casa, inclusive. Claro. Ou até mesmo na zona rural. Eu lhe faço uma pergunta. Esse mesmo apoio que o senhor conseguiu para pequena e média empresa, ele não deveria ser transferido também para a agricultura familiar, para os pequenos produtores? O senhor não acha que... Mas está dentro. Está dentro? Absolutamente dentro. Inclusive, nós colocamos a legislação do MEI no campo. Né? Nós estamos fazendo esse trabalho, que é um trabalho imenso, mas voltando à história do aprendiz. Né? Então, o que acontece? Por que a idade é crítica? Ele sai da escola e nós não temos período integral dele ficar o tempo todo na escola. Ainda não temos. É um ideal. Então, o que acontece? Ele sai da escola e, nesse horário ocioso, ninguém pega de medo de ser acusado de exploração de trabalho infantil. Né? Então, ninguém quer ir pregar. Principalmente o seu Manuel do Armazém da Esquina, que antigamente pegava o garoto até como office boy, vem aprender e tal. Isso acabou. Quem é que coopta esse garoto? O crime organizado. Porque você quer comprar um tênis de marca, você não gostaria de ter uma roupa transada, bacana, vem trabalhar com a gente que você tem condição. Então, o crime organizado, que é muito bem organizado, cooptou essa juventude para colocá-los no paredão do fuzilamento social que está acontecendo em cima de jovens, especialmente se forem negros de periferia. Portanto, nós temos que trazer esse povo para o mundo do trabalho. Tirar da escola do crime e trazer para a escola do trabalho. Não faz mal não começar a trabalhar com 14 anos como aprendiz, desde que não saia da escola. É obrigatório. Por isso você tem que ter um horário especial para isso, para que ele possa trabalhar. Nós temos hoje que acolher esse jovem, porque nós estamos perdendo muito feio para o crime organizado e para a droga. Aproveitando essa pauta de violência, o senhor é a favor da sociedade armada? A sociedade armada não resolve nada. Eu sou a favor da polícia armada. E o que nós temos hoje é uma polícia mal armada e mal amada. E, enquanto isso, o tráfico consegue imensos equipamentos. Hoje, o equipamento de tiro do tráfico está melhor do que o da polícia. Como é que o senhor vê a intervenção federal no Rio de Janeiro dentro desse assunto? Um paliativo que não leva a lugar nenhum. Essa história do exército tomar conta da rua, não. O exército tem que tomar conta da fronteira, onde entra todo o armamento e toda a droga. O papel do exército é lá. E
o papel da polícia militar é exatamente fazer a repressão no efeito, não na causa. Agora, senhor eleito presidente da República, qual seria a primeira ação para reduzir esses altos índices de criminalidade no Brasil? Olha, primeiro você tem que ser rigoroso na aplicação da lei, né? Porque hoje o criminoso sabe de cor o Código Penal, de onde ele vai ser enquadrado, os advogados todos, a organização, e o cara comanda o crime da cadeia. Isso é uma vergonha. Nas barbas do Estado, todo comando é feito dentro da cadeia pelos principais cabeças. Nós temos que ser muito rigorosos no processo do isolamento. Porque isso é crime hediondo, né? Então você tem que ter o isolamento total. Aí fala, e os direitos humanos? Espera um pouquinho. Ninguém vai ser maltratado, ele tem que ser isolado da sociedade, isolado totalmente pela perniciosidade da sua presença. Agora, tem um outro ponto que eu defendo claramente, há muito tempo, há 30 anos. A polícia civil tem que ser transferida para o judiciário, que é a polícia judiciária ou a polícia de investigação. Então, esse papel definido, se eu faço isso, eu coloco um juiz em cada delegacia do Brasil para julgar as causas imediatamente. O senhor acha que a polícia militar deveria continuar militar? Existem projetos para fazer essa alteração ou até a fusão da civil com a polícia militar? Não, né? Não, pelo contrário. Né? Separa. Perfeito. A polícia civil é do judiciário, que é o juízo de instrução. Porque hoje, você vai na delegacia, faz a ocorrência, abre inquérito. O inquérito entra preto e sai cor de rosa. Na hora que ele já entra e não tem inquérito, ele já entra direto no processo como instrução. E com a juíza lá, dependendo do grau da causa, você tem um julgamento imediato. Isso faz com que o povo passe a sentir a justiça muito próximo. Porque hoje a justiça é uma coisa muito distante do povo. Nós só discutimos nas grandes cortes. Essa justiça próxima ao povo é distante. Então, se está na delegacia, o cara apareceu lá porque deu uns tabefes na esposa. Não precisa ir para a delegacia de mulher, não. Já entrou o processo na justiça direto e ele pode receber ali a pena e a condenação. Quero ver se ele vai bater de novo. Então, não precisa todo esse histórico da Lei Maria da Penha se nós temos uma aplicação imediata da justiça para poder disciplinar comportamentos. Mas isso, na sua avaliação, não superlotaria ainda mais os presídios? Olha, você tem que começar a fazer a graduação das penas. Né? Penas leves, você pode ter um tipo de comportamento que não é cadeia. Né? Você tem hoje penas alternativas. Cadeia é para coisa efetivamente que você tem que retirar, exatamente para poder dar condição daquele que teve um pequeno delito de ter a oportunidade de recuperação. Porque quando ele entra na cadeia, ele vai ser pós-graduado no crime. Recentemente o Congresso derrubou um parecer da LDO que congelava os salários em novos concursos dos servidores, né? Como é que o senhor vê esse tema? O funcionalismo é o problema da nossa dívida interna? Como é que o senhor Eu acho que é um trataria inchaço, esse problema? Um inchaço do Estado. Né? Eu sou a favor, e brigamos por isso, pela reforma do sistema federativo no Brasil, com a aplicação do princípio da subsidiariedade dos poderes. Tudo que o município puder fazer melhor, que o Estado e a União não façam. Tudo que o Estado puder fazer melhor, que nem o município nem a União faça. Tudo que a União puder fazer melhor, que nenhum dos outros dois faça. E tudo que o cidadão puder fazer melhor, que nenhum dos três faça e não atrapalhe quem queira fazer. Que é exatamente soltar a sociedade. Com isso você vai distribuir a carga da ação do Estado, né? Mais forte no município, que é onde mora o cidadão, objeto maior da ação social. E aqui hoje nós temos um brutal centralismo de poder, né? Brutal, e que falta na ponta. Quer dizer, então hoje nós estamos desconectados na cúpula de decisão da realidade da base, começando pelo sistema de representação eleitoral.
quando foi em 2013, os movimentos de rua, o que, que o povo dizia? Vocês não nos representam. Né? Então, aí mostrou o divórcio entre nação e Estado. Por isso a reforma política é a mãe das reformas. Qual seria a sua proposta, desculpa, cara, não, que para a reforma política? Convocar já um plebiscito para fazer a reforma política através de uma constituinte exclusiva, eleita só para fazer a reforma do sistema político. Porque o Congresso, ele não pode fazer isso, ele é interessado diretamente, nunca vai alterar. Ninguém corta o galho sobre o qual você construiu o seu ninho. Então, a reforma feita por uma constituinte exclusiva, convocada por um plebiscito, é o primeiro grande passo de nós começarmos as reformas de colocar o Estado a serviço da sociedade e não uma sociedade a serviço do Estado. Seria, então, um congresso paralelo, digamos assim. Agora, o senhor acha que a força do Congresso não poderia influenciar nessa constituinte? Se você tem um presidente da República eleito pelo voto popular direto, que claramente disse que iria propor isso, e o povo respalda esta posição, sem dúvida o Congresso vai ter que ceder à vontade popular, sob pena dele vir em mais confronto. Agora vou trazer um pouquinho o debate aqui para o Distrito Federal. O senhor sabe que o PSD aqui ajudou a eleger o atual governador Rodrigo Hollenberg, no entanto, rompeu no meio do mandato e hoje em dia divaga ou navega por outros rios, né, por outros mares. E agora começaram a surgir rumores de uma candidatura própria do PSD aqui, na pessoa do deputado federal Rogério Rosso. O senhor acha que isso é viável? Olha, é aquele princípio de você disputar a eleição, né? Tudo é viável, desde que você tenha uma bandeira, desde que tenha uma proposta e que venha um encontro para você levar a tua ideia. Qualquer composição se faz em segundo turno. Eu sou sempre a favor de você disputar eleição. Eu já disse que time que não participa de campeonato não tem torcida. Uhum. Agora, especialmente aqui no DF, Marina Silva sempre foi a líder nas pesquisas, né? Hoje, Jair Bolsonaro tomou esse lugar, esse assento. Como que o senhor pretende ganhar o brasiliense no voto? Olha, o caso Jair Bolsonaro é o caso da interpretação do protesto. O povo está com muita raiva. As pessoas estão com raiva, estão decepcionadas. Foi feita uma pesquisa qualitativa pelo próprio Ibope que mostra o total desalento da população com tudo que está acontecendo. Você abre a televisão, todo dia jorrando as denúncias da corrupção desenfreada que o país mergulhou. Então isso causa revolta ao cidadão. E o Bolsonaro tem sido o intérprete desta revolta. Agora, de votar por revolta e depois olhar quem é que pode ter proposta para mudança, muita alteração pode acontecer na votação se o povo identificar alternativas que possam vir ao encontro do que ele está pensando de uma forma mais construtiva e não destrutiva. A radicalização é destrutiva. O senhor acha que então a tendência da candidatura dele é de... Voltar ao normal. O senhor acha que ele não vai ao segundo turno? Não sei, vai depender do desempenho. Porque o povo vai prestar atenção a partir de quando começar efetivamente a campanha. Quer dizer, não adianta a gente se iludir. Hoje, tudo que nós estamos falando de pesquisa é de menos de 50%. Aliás, outro dia até usaram uma piadinha dizendo que está tudo japonês. Falei, por quê? Porque tem Nisei, tem o Sansei e tem o Não Sei. Né? Quer dizer, o Não Sei é 50%. Você pode ver, é 50%. Então não há uma decisão. Os não votos, né? Que você está se referindo. Exatamente. Então, isto altera uma eleição. E você sabe que o resultado de uma eleição ele vai se dar na última semana. Já se levantou esse perfil. Essa última semana, quem decide essa eleição, na sua maioria, são mulheres, né? Que vão tomar ciência do que ela vai fazer, ou eles vão fazer,
quando ele tirar o título de eleitor, para tirar a poeira, fala, eu vou ter que votar daqui a uma semana, então eu preciso saber para onde eu vou. E aí você decide uma eleição, vai ter muita surpresa. Mas você não acha que a desesperança é o motivo desse grande número de indecisos? Sim, sim, total. Raiva. E dá tempo de criar esperança até as eleições? Esperança é a última que morre. Então, vamos para os nossos comentários finais, por favor, fique à vontade para conversar com os nossos internautas, mandar seu recado para eles. Bom, é um grande prazer, e principalmente o eleitor aqui de Brasília. Em 89 eu tive uma grande votação aqui, através de voluntários que trabalharam, se entusiasmaram, e eu continuo com o mesmo entusiasmo e com as mesmas bandeiras. Quem sabe a gente vai ter uma nova oportunidade do Juntos Chegaremos Lá. Pré-candidato a Fife, muito obrigado pela sua presença aqui no Metrópolis e boa sorte no seu projeto, na sua empreitada. Eu que agradeço essa oportunidade de poder dialogar. Muito obrigado pela entrevista. E você, internauta que acompanhou essa entrevista, que chegou pela metade, não se preocupa que daqui a pouquinho ela vai estar na íntegra no nosso portal metrópolis.com. Muito obrigado por ter acompanhado. Bom dia.